A tilápia é um peixe muito versátil, tanto em termos de preparo como em termos de sabor, né? Então tem toda a proposta saudável que as pessoas vêm trazendo ultimamente. Então é um peixe que você consegue fazer um ceviche, você consegue comer um sashimi, né? E ele é fácil de preparar, você pode fazer um empanado, você pode fazer um grelhado. Então, além dessa versatilidade de preparo dele, ele é um peixe que agrada muitos tipos de paladar, né? Então é muito legal indicar e as pessoas simplesmente não conhecerem o peixe, ou não gostarem, ou não acostumarem a comer, simplesmente falar, nossa, que gostoso, ah, eu gostei, né? Então é um dinês costuma gostar muito e é um dos peixes que a gente costuma vender mais, né?